Beleza? Bom, agora para uma questão que, tipo, ela não era para ser uma questão considerada bizarra pelos alunos. Porém, a notação que ele dá no enunciado para a equação do plano causou estranheza em muita gente. Eu tenho muitos alunos que me perguntam o que é essa simbologia que ele usou no enunciado. Então, primeiro vamos explicar o que é isso, para depois fazer a questão normalmente. Que aí, explicado o que é isso, você vai ver que a questão é uma questão normal, como várias que já caíram na escola naval, beleza? Então, solta o enunciado aí. Ele fala assim: seja o plano alfa de equação W, que é um vetor, igual a A mais P, V mais Q, com PQ pertencente aos reais, com aí daí nas coordenadas do A, do V e do U, e pede o volume do tetraedro, que possui os vértices na origem e nas interseções de alfa com os eixos coordenados, quer é saber igual a quanto que isso vai ser. Bom, volta aqui para mim. A primeira parte então, da questão é a gente entender que notação é essa, porque você está muito acostumado com aquela que lembra é com essa da reta, na né? x mais by mais cz mais d igual a zero, e não está de repente familiarizado com essa daqui. Tá, cai muito mais a outra do que essa, ok? E aí, vamos lá. Voltando lá na parte em que você geometria espacial, naquelas primeiras aulinhas de reta no espaço, plano no espaço, sabe que as questões chatas pra caramba? Que ele pede bom do de afirmações. Saber qual é a verdadeira, qual é a falsa, que você odeia essa parte, mas para se entender com essa matéria, é bom que você tenha passado bem por essa parte espacial. Ela se torna muito útil aqui. E aí, como é que a gente vai com uma outra ótica, sob uma outra ótica, entender e achar a equação do plano, tá? O que, que acontece aqui, galera? O que acontece é o seguinte. Um plano, se eu pego três vetores pertencentes a esse plano, três vetores que, por acaso, sem perda de generalidade, estão com a mesma origem esse pontinho A. Aqui eu chamei de vetor V, que é o que começa no A. Aqui eu chamei de vetor U. E aqui eu vou montar um AX mesmo. Ou seja, o A vai ser um ponto de coordenadas X0, Y0, Z0. Enquanto o X vai ser um ponto de coordenadas genérico, ou seja. Vai ser um ponto qualquer que pode estar em qualquer lugar aqui desse vetor AX, tá? Ao longo dele. Então o A eu adotei como um ponto fixo, tá? E o Z eu adotei como um ponto variável aqui ao longo dessa flechinha do meio. Beleza. Agora, esse terceiro vetor, sendo ele é um vetor do plano, ele pode sempre ser escrito como sendo uma combinação linear dos outros dois, tá? Observa que você pode pegar aqui, né? E você pode, do jeito que eu coloquei o desenho, claro, falar, perdão, que o AX, ele é uma combinação linear do V com U. E combinação linear significa falar que o vetor Ax ele é ou a soma direta do V com U, aí usando a regra né, do polígono, cabecinha na bundinha, em que você encaixa a extremidade de um vetor na bundinha no início do outro. Ou fazer o que Uma combinação linear que seria o quê? Falar que eu não peguei necessariamente o vetor V, mas peguei o vetor P vezes V, que é dar uma esticada ou uma encolhida nesse vetor V, que é multiplicar por um número maior do que 1 um ou menor do que 1, um, seja por 2, por 3, ou por um terço, por um meio. Daí o PV que eu tenho aqui, ele significa e ele serve justamente para isso. Idem esse aqui, aqui na frente. Eu posso estar lidando com o vetor U ou com uma versão alongada. Ou, no caso, é comprimida dele, tá? Menorzinha dele. Então, daí, uma combinação linear, justamente fazer algum número vezes um vetor, mais algum outro número vezes outro vetor, dando o um terceiro. Essa que é a ideia de combinação linear. E aí, dado que está escrito, eu posso falar que o Ax ele vai ser a soma vetorial do PV com o Q. Só que como é que a gente monta vetor quando eu tenho os pontos que são a origem e a extremidade dele, gente. A gente vê logo no início de R3. Você monta isso daqui, quando você pega e faz o quê? Quando você pega e faz, extremidade menos origem, tá? Então, o AX, no caso ali, seria o X menos o A. Ou seja, o AX vai ser você pegar e fazer X, Y, Menos o A que é x0, zero, y0 zero, e z0. E fazer um cara desses menos o outro é fazer cada x de um menos do outro, cada y de um menos do outro, cada z de um menos do outro. Então, esse Ax ele vai ficar o quê? Ele vai ficar igual a x menos x0, y menos y0, e z menos z0. Tá? Tá? Voltando com isso aqui, a gente termina com o quê, ó? Justamente com uma representação próxima ao que ele está fazendo, né? Porque, na verdade, o que ele fez ali no caso não foi nem chegar até esse ponto. Ele pegou só e passou o A para o outro lado. Ele deixou que o X menos A desse jeito fosse igual a PV mais QV. E aí batou X igual a A, mais PV. Mais Q vezes U, perdão, né? Vezes U aqui. E aí assim, algumas pessoas poderiam estar pô, mas o X e o A não eram pontos? Cara, mas assim, qualquer ponto você pode muito bem associar a um vetor que sai da origem e termina nele. Porque tipo, se eu vir ele falar assim, ó, ah, pô, eu tenho o ponto A que é x0, Y0Z0. para você pegar aqui e falar que existe um vetor A que é da origem O até A, não vai mudar nada, porque o a origem é tudo formado por zero, né? Eu estaria fazendo o ponto A menos outro cara só com três zeros e dar o próprio ponto A de novo. Então o que ele fez ali foi associar isso aqui a um vetor A. Isso aqui no caso ali, chamou de W. Mais PV mais Q. E aí, dentro dessa maluquice, que não é maluquice, o que, que você está vendo? O X é um ponto qualquer do plano. E o que, que é um plano? É um conjunto de pontos pertencentes a ele. É um conjunto de infinitos pontos pertencentes a ele. Então, quando ele faz isso, ele está representando todo ponto X que representa aqui essa superfície. Ok? Todos eles dados por isso daqui. Acaba que esse vetor A, ou ponto A. No caso aqui, na prática, eu tenho que ver o que agora, né? Eu parto do A para o vetor A e eu tenho que tomar cuidado para não me complicar. Ao olhar para isso aqui, no final das contas, o que é que eu vou fazer? Eu vou tomar esse cara como sendo um ponto pertencente ao plano e vou tomar esses dois como vetores que eu vou usar para quê? Como é que se começa, geralmente, uma questão simples de plano da escola naval, daquelas clássicas? Ele te dá dois vetores ou dá alguma maneira de achar dois vetores. Você tem que ter o vetor normal. O vetor normal, é o que, galera? um vetor perpendicular ao plano. E aí, ó, nesse caso, a gente, se entendendo com é essa equação que a escola naval deu para gente, a gente pode falar que o vetor normal é o resultado do produto vetorial entre esses dois, tá? Esses dois serão usados para fazer o vetor normal que é aquele vetor que dá os coeficientes a, b, e c do ax mais by mais cz mais d do plano. Eu farei a, b e c e o d. O d você vai achar jogando justamente o ponto que até então não terá ainda sido usado. Ele vai fechar, finalizar a questão, tá? Não entendeu? Vamos lá, apaga aí e vamos continuar. Vamos lacradores e destruidores de provas de vestibular. Agora continuando comigo, o que, que vai acontecer? Já apaguei aqui e aí tá armada a nossa continha para dar origem ao vetor normal, Quem não lembra, produto vetorial, primeira linha JK e nas faço as duas linhas, são os dois vetores que eu vou usar. Agora já sabemos que serão o V e o U que estão aqui, ó. São essas três coordenadas para cada um que eu tenho aqui. Não tem uma ordem certa para botar, tá? a gente tanto faz e vamos embora. Regra de Que você repete as colunas ou repete as linhas? Ou seja, você pode serrar em pé ou deitado. Faça a sua escolha. E aí, o que, que vai acontecer? Você vai ter então aqui, ó. Nossa, mas agora que eu estou entendendo, a questão era muito rápida, né, professor Fortão? Pois é. A primeira parte é só para você entender a teoria da questão. Na verdade, eu, como aluno, começarei daqui. A pessoa tinha que enxergar: ah, esse é o ponto do plano, isso são os dois cujo, vetor... cujo produto vetorial vai dar região normal e parte direto para cá. A questão mesmo começa aqui, tá, gente? Só quero que você entenda isso, tá bom? Então vamos ter o okay quê aqui, ó? Menos 3K mais J. Menos 4I. Menos 6J, menos I troca mais I, mais 2K. Então, você vai ter menos 3i, j menos 6j, menos 5j, e 2k com menos 3k, menos k. Lembrando que os números que eu acho aqui na frente são justamente as coordenadas do vetor ao qual eu queria chegar. Tá? Então, por enquanto, lá na equação, essa assim que você está acostumado do plano alfa. Que é ax mais by mais cz mais d igual a zero. Ele ficou menos 3x, menos 5y, menos z, mais d igual a zero. Ou seja, você veio para cá, você veio para cá, e você veio para cá. tá Como é que eu acho o d? Falta substituir um ponto, que eu acho ele que é que ele daria? Menos 1 e 1, tá? Jogando ele ali dentro, você vai ter o quê? Menos 3 vezes menos 1, menos 5 vezes 1, menos 1 mais D igual a 0, ou seja, 3 menos 5 menos 2, com menos 3, o D dará 3. Tá? Então, o D vai dar 3, por enquanto tem um plano, legal, só que a questão não era só isso, né? É, meu amigo, não é mole não, tá? Quer ter uma vida de luxo poder? Tem que estudar mais. Então vou apagar aqui, tá, gente? Olha só. Que sacanagem agora. Ele quer saber qual é o volume de tetraedro que vai ter um dos vértices na origem e os outros três vértices serão as interseções desse plano com os eixos. Já caiu também uma pergunta similar na escola naval, só que, claro, começando desse jeito mais direto. E aí, toda vez que ele falar. Em que você tem a equação de um plano e que você quer as interseções desse plano com os eixos, eu vou te dar uma ideia, tá? Vou te passar o bizu. A ideia é que você sempre iguale duas dessas letras a zero, e aí o valor que você achar para a terceira é onde lá naquele eixo da terceira você vai estar encontrando a interseção. Hã? É, se eu igualar o x e o y a zero, o z vai dar um número, não vai? Esse z igual a tananã é onde lá no eixo z o plano vai estar cortando ele. Se eu igualar o y e o z a zero, o x vai dar um número, não vai? Esse x igual a não sei quanto vai ser onde lá no eixo x, o plano vai estar cortando ele. E assim vai, tá? Para os três, para o x e o y para o z, é assim que eu acho as interseções, ok? E aí, vamos lá. Como é que a gente vai visualizar a figura final? Ô neném, olha só. O que, que acontece aqui? Então, ó. A equação do plano, por enquanto, ficou assim, né? Menos 3x, menos 5y, menos z, mais 3 igual a zero. Acho mais prático trocar o sinal de todo mundo, né? 3x mais 5y, mais z, menos 3 igual a zero. Aí vamos lá, gente. Interseções com os eixos, tá? Vou simbolizar assim, tá? Interseção com eixo x. E que essa ferradura, só para dizer que é interseção com eixo x, tá, criatura? Senão alguém vai botar. O Ou tirar duas perguntando o que é a ferradura que está fazendo aqui. O, o, ai, ai, ai. Então, ó. Faz y igual a z igual a zero. E aí vai dar 3x menos 3 igual a zero. O que vai dar x igual a 1. Ok? É rápido, é fácil mesmo. Interseção com o eixo y. E aí, finalizando aqui, galera. Fazendo a mesma coisa para os eixos y e z. Faz aqui interseção com o eixo y. O x igual a z igual a zero. Vai dar zerando esses dois y igual a 3/5. E para o eixo z, faz o x igual a y igual a zero. Zerando esses dois, vai dar z igual a 3. Tá? Jogando já aqui que eu apaguei para dar uma acelerada na questão, né? A gente vai marcar essas interseções. Então, ó, com o z foi no 3, com o x foi no 1, e com o y foi no 3/5, é um pouquinho menor do que 1, né? E o que que tá dando isso? Isso aqui tá dando um trié do triretângulo. Lembra que o quarto vértice a é questão deu que é a origem, tá? Então você vai ter aqui uma altura que ela é igual a 3. A gente vai ter aqui um cateto que é igual a 3 quintos, né? Marcando aqui e vai ter outro cateto que vai ser de 1. Olhando de cima a base, você vai ter então aqui, ó, 1. Um. Aqui 3 quintos, né? E com isso, a área da base é cateto vezes cateto sobre 2. Teremos então 1 um vezes 3 quintos sobre 2. O que vai dar 3 sobre 10. E aí pronto, o volume já tem a altura, é uma pirâmide, né? Isso aqui eu trago de retângulo, gente, como se fosse a quina da parede parede, parede, chão, tá? Caso você não tenha visualizado ainda. E aí você vai ter que o volume, então, vai ser 1 um terço da área da base, que é 3 sobre 10, pela altura que é 3, esses dois vão acabar se cortando, e aí o seu volume vai estar 3 sobre 10, no caso, 3 sobre 10, unidade de volume, não lembra que unidade estava, tá, você é que estava, tá, mas também não importa, tá? Então aí, uma questão bem legal, né, porque assim... E difícil porque justamente a notação inicial de dela, do plano, adequação do plano que ele deu, era a maior dificuldade de todas a questão, fora outras coisas, mas que já haviam caído antes em provas anteriores. Então não esquece de você passar lá em www.fabricad.online. Use o cupom militares para que você tenha desconto no nosso plano. Lá você vai ter tudo o que você precisa para, de todas as matérias, não somente matemática e física. Tem redação, tem português, tem todas as matérias do seu concurso para você ser aprovado. E não esquece, caso você esteja nos vendo pelo YouTube, de se inscrever no canal, de ativar o sininho das notificações e compartilhar, seja com seus amigos, se você não gosta da gente, com seus inimigos, que é aquilo, né, galera? Que nem a Anitta. O importante é que fale mal, fale bem, mas fale de nós. Beleza? Então ficamos por aqui, um forte abraço e valeu! Aqui com a resolução de questões da escola naval da prova de 2021 para 2022, belezinha? Então, questão de polinômios, em que ele falava o seguinte, tá? Toma cuidado, tem um detalhe aqui no meio. Algumas dessas provas sempre acontece isso: algum detalhe que você tem que meio que ignorar um pouquinho, tem que perder o preciosíssimo matemático, senão você acaba não marcando nada. E aqui vai acontecer exatamente isso bem no finalzinho, bem aos 45 do segundo tempo, beleza? Vamos ler a questão primeiro, então. Joga na tela em que ele fala o seguinte, tá? Então, essa questão que a gente está tirando da prova amarela, que era, então, a questão número 3, ele fala assim, suponha que o conjunto solução da equação 5x3 4x2 mais 7x menos 2 igual a zero é x1, 2 e 3. Se a equação polinomial P de x igual a zero apresenta 5x1, mais, é, 5x1 5x2, 5x3 como conjunto solução, a é a opção que apresenta a soma dos coeficientes de P de x. Volta para mim. Quando você fala que essa galera é com o um conjunto de solução, desse daqui, são aqueles valores que eu substituo aqui dentro e fazem com que a conta dê zero. tá? Então não são valores quaisquer de x que tem um valor numérico qualquer. Como eu substituo P de x1, P de x2, P de x3, a conta dá zero. Existe agora um novo polinômio P de x que tem raízes 5x1. 5x2 e 5x3. Isso foge um pouquinho daqueles macetezinhos, né? Eu já estou escutando pessoas no meu ouvido falando, ah, transformada inversa, aquela parada que você escreve de trás para frente, e aí as raízes já estão invertidas, mas aí o problema é que se fosse um igual a um sobre o outro. Como está aqui, o que, que acontece? Vamos chamar o 5x1, 5x2 e 5x3, cada um de y, 1, 2 e 3. Aí, tá vendo? Isso está querendo dizer que cada y do novo polinômio é 5 vezes uma raiz do antigo. Ou que cada raiz do antigo, contrariamente falando, é a quinta parte de uma raiz do novo. Esse bizu que eu tinha comentado era quando um era o inverso do outro: y é igual a 1 sobre x. Ou x é igual a 1 sobre y. Que você lia o polinômio de trás para frente. E aí, ao ler de trás para frente, eu tinha os x coeficientes do polinômio com essas raízes invertidas. Então isso aqui não tem nada a ver com a história, então vou ter que fazer na raça mesmo. O que não dá muito trabalho, não. Você sabendo que cada x que está ali é o y agora atual sobre 5, não? Né? porque o gancho é o quê, gente? É a gente pegar e substituir na equação antiga. Então, ao pegar e substituir na antiga, você vai ter o quê? Você vai ter 5 vezes y sobre 5 ao cubo, menos 4 vezes y sobre 5 ao quadrado, mais 7 vezes y sobre 5, menos 2. Beleza? E aí fica? Aqui daria 125, que eu já vou cortar com 5 de cima, vai dar 25. Aqui ficaria 25, eu vou deixar assim mesmo. E aí eu posso até tirar o denominador comum, ou não. Eu posso aqui, inclusive, como eu estou igual a zero, multiplicar ambos os lados pela mesma coisa. Eis o grande problema da questão. Porque se você multiplicar ambos os lados por uma mesma coisa, as raízes, assim, que todo mundo sabe, multiplicar por 25, né? para comer o 25, cortar o 25 que está no denominador aqui dos dois. O polinômio vai ter as mesmas raízes, mas não é o mesmo polinômio de antes. É como se eu estivesse pegando e falando assim, gente, ó. parada do terceiro grau, tem três raízes, passa por aqui, por aqui e por aqui. Vão ter outros que vão fazer isso vão passar pelos mesmos três lugares sem serem os mesmos polinômios. Então, o que estragou um pouco a questão foi não especificar com nada a mais para me dizer, no caso, se iria ficar assim mesmo ou se era para multiplicar por alguma coisa. Mas pelas opções para marcar, né, minha gente? Você está vendo que está tudo sobre 25? Está meio que na cara que é para deixar assim mesmo, mas é uma falha. É uma falha que o aluno bom, é uma falha que o cara bom, o cara treinado, pode ficar em dúvida. Então, quem são os coeficientes? 1 sobre 25. Depois, aqui, menos 4 sobre 25. Depois, aqui, 7 quintos e menos 2. Quando eu somar, então, esses coeficientes, vai dar menos 4 com 1. Menos 3 sobre 25, mais 7 quintos menos 2. E aí, acabou, né? Tira aqui o denominador comum entre eles. Fica que a soma será igual a menos 3, mais 35 menos 50, sobre 25. Então, fica 32 com menos 50. Vai dar menos 18, 25 avos. Tá? Então, tá aqui o que a gente queria. Se você reparar bem, nas opções da prova amarela, isso dava a letra A. Tá bom? Você da frente aqui para você poder printar, tá bom, querido? Vê se tá é tudo certo. E já já, eu tô de volta. Valeu! Bom, galerinha, agora uma questão de complexos que caiu nas com a Laval. Essa questão, cara, assim, tipo de questão aqui. Você tem que ter ele no sangue, que hoje em dia, desde a AFA até mesmo na EEA, tá? Na SpaceX, na EEA, eu não falo errado, né? Na EEA, na SpaceX, cara, qualquer prova da EA pra cima isso pode cair. Eu diria até que, com o nível da ESA subir um pouquinho, cair um caso mais fácil, é claro, na ESA, seria também nada inesperado atualmente. O grande lance é que em provas de nível mais assim, mais alto, ele ou vai te fazer abrir isso daqui, a gente vai lembrar como é que era, e fazer todas as contas, ou vai querer simplesmente que você identifique aí ah, se é uma elipse, se é uma reta, isso não é nada, se é uma circunferência, o que é isso? Eu te adianto que se eu passar para o outro lado, ficaria módulo sobre módulo, não é? Módulo sobre módulo igual a 2. Módulo sobre módulo igual a constante. Galera, módulo sobre módulo igual a constante... Isso está é sempre uma circunferência e não é qualquer circunferência, é uma circunferência de Apolônio, ok? Guarda isso daí. Porém, nesse caso ele ficou perguntando coisas mais específicas a respeito da questão, né? se a soma das coordenadas x, y, da não sei o que, e começou a graça. Então vamos lá, vamos ver no caso aqui como que você vai ter que abrir, que eu vou ter que realmente abrir, desenvolver e tudo mais. Primeira providência que eu te falo, né, é você já anotar aqui comigo, caso você não lembre nada dessa parte, como é que você tira módulo né, de complexos. Então, observação. Se eu tenho z da forma x mais yi, como é que eu saio do lugar e como é que eu tiro aqui, no caso, o módulo dele? O módulo de um complexo z ele é a mesma coisa que a raiz de x2 mais Y2, porque isso vem daquela ideia de que você está tirando o tamanho de um vetor, o tamanho de uma flecha, e fazendo um Pitágoras com esse X e com esse Y, tá? Para quem não lembra, a gente está pegando aqui. Galera, não dá para ficar relembrando a teoria toda, que você já tem aula na plataforma sobre isso, mas para não te deixar na mão, né? um cara que tem a parte real X... Imaginar a Y, o complexo que eu represento é uma flecha que sai da origem até esse ponto. E o que eu quero é o tamanho, o módulo é o tamanho dessa flecha, que você pode inclusive representar pelo ρ, que é essa letra P afrescalhada aqui. E aí, por um Pitágoras, esse ro acaba sendo calculado, beleza? Então acaba que o ro, ele é a raiz de x ao quadrado mais y ao quadrado. Belezinha? Chuchu, beleza. Então, o que eu devo lembrar na essência é o seguinte, você também não pode decorar pela letra, porque ele vai ficar mudando as coisas. Eu vou identificar aquele complexo, seja lá como ele representou, por a, por b, por c, a letra que ele usou não interessa, a parte a e uma parte imaginária. E não hora de calcular o módulo desse complexo, você vai ter uma raiz, tá? Onde lá dentro dessa raiz você vai ter a parte real ao quadrado somada com a parte imaginária ao quadrado. Por parte imaginária que está ao quadrado, leia-se aqui o que está na frente do i, sem esse i. Um erro bem comum é o aluno juntar o i na história e acaba elevando o i ao quadrado. I ao quadrado, lembra, a gente dá menos um. Aí ele já se perdeu, está fazendo uma confusão dos diabos. Já acabou e destruiu a questão, tá? Então o que você tem que fazer aqui? Por exemplo, aqui, né? Você realmente vai ser levado a precisar chamar o z de x mais y. O z sendo x mais y, você vai ter o quê? Z menos i. Fica x mais y menos z. Se eu botar ali o i em evidência, fica x mais y menos 1 tudo isso vezes i, tá? Agora, se eu tenho ali z menos 1 do outro lado, o que, que vai acontecer? Esse z menos 1, ele é x mais yi, tudo isso menos 1. Então, você vai ter x menos 1 mais yi, ou seja, você vai ter aqui que a parte real é x menos 1 e a imaginária é y, tá Então vamos guardar também isso daqui, ok? Isso vai ser o z menos 1. Vou deixar assim para ficar bem claro pro o pessoal que é muito perdidinho. Beleza? Ok, gente. Ok, Google. E aí eu tenho que o um módulo desse é duas vezes o módulo daquele. Módulo é raiz, né? Bom, é, na verdade, eu aconselho você direto a elevar ao quadrado a ambos os lados. Porque fazendo isso, você já está, no caso, eliminando a raiz da história para facilitar a sua vida, para deixar mais rápidas as contas, né? Porque se com o módulo sem nada tem uma raiz, elevando ao quadrado, a raiz já vai ter sumido, né? E vamos botar direito e depois elevar ao quadrado. Né? Eu tô com medo do pessoal que é aquele pessoal travadão. Então ó, vai ficar x ao quadrado com y menos 1 ao quadrado. Isso aqui é o modo do z menos i, ok? Do outro lado vai ficar duas vezes. Então eu tô botando sem elevar ao quadrado ainda. A raiz de x menos 1 ao quadrado com y ao quadrado. Isso aqui, então, é o um módulo de z menos 1. Você agora pegando e elevando ao quadrado ambos os lados, você vai ter o que? Fica, aqui morre com 2, aqui morre com 2 e o 2 vira 4. Fica x ao quadrado mais y menos 1 ao quadrado igual a 4 vezes x menos 1 um ao quadrado mais y ao quadrado tudo isso aqui dentro do mesmo x. Ok? Agora é fazer distributivo e realmente arrumar essa conta mesmo. Não tem mais jeito, tá? Então você vai ter que x ao quadrado mais quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro pelo segundo mais quadrado do segundo é igual a quatro vezes lá dentro quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro pelo segundo mais quadrado segundo, mais y ao quadrado, tá? Pega agora aqui, faz distributivo, faz chuveirinho, vai ficar então o quê? Desse lado fica igual. E desse lado aqui à direita você vai ter o quê? Você vai ter 4x ao quadrado, menos 8x, mais 4, mais 4y2. Joga tudo para a direita, e aí fica um zero à esquerda, que é como você chama o seu crush, coitado. Fica 4 menos 1, 3x2. Ai, nossa, coisas da vida. 4y2 menos y2, 3y2. O que, que é isso? Virou novela de Manaus, Carlos, professor Fortão. Menos 8x. Menos 2y vai para direita. Mais 2y. E 4 menos 1, que dá 3. Tá? Bom, é, a gente vai ter que identificar isso de forma mais. Já tem o zero, doutor, do né? De forma mais forte, né? achar o centro, achar o raio. Mas se eu tenho uma equação em que os dois itens estão ao quadrado, não tem um termo x vezes y, que isso é chamado de termo de rotação, indica que a, que a cônica está rotacionada. Se não tem isso e os coeficientes são iguais, não precisam ser iguais a 1, um. os coeficientes são iguais, eu já sei que isso é uma circunferência. Para os coeficientes serem de fato iguais a 1, um, Basta eu agora dividir toda a equação por 3, né? Se para você isso faz uma diferença bizarra, faz isso. Porque aí você vai ter o quê? Aqui corta, aqui corta também. E o que vai ficar ao final, professor Maromba? Você vai ter o seguinte, ó. Pega aqui. E aí você vai ter o quê? zero igual a x dois mais y dois menos oito terços de x mais dois terços de y mais um aí beleza Feito isso em mãos, tá? Você agora tem dois caminhos a seguir, né? Porque o que falta é identificar é, as coordenadas do centro e o raio, para matar as opções que ele deu pra gente, galera. Assim, aí depende de cada um, tá? Eu vou fazer de uma das duas maneiras, porque eu sei que você sabe essa altura do campeonato, fazer as duas. Que é ou ter a forma geral decorada, ou. Voltar à reduzida, completando o quadrado. Aliás, a forma geral, ela já é um desenvolvimento da equação reduzida, né? Chamando o centro de A e B, se eu aqui desenvolvo isso, vira x2 mais y2 menos 2ax menos 2by, com A2 mais B2 menos R2 igual a zero. Eu tô sempre fazendo algumas coisas mais rápido, porque a teoria você já teve, e é ideal que você aproveite que você está numa plataforma para voltar no vídeo da teoria, né? É até bom para ver onde que você tá dando mole, porque se você tá dando mole ainda aqui, você tá dando mole na base da parada, na base da, da parte de cônica de equações de conferência, claro. Né? Não é base da matemática como um todo. E aí, comparando, você vai ter o quê? Cara, ó, isso que tá na frente do X... Quando os coeficientes são iguais a 1, aí as equações se equivalem, né? Antes não dá para comparar porque aqui tinha um 3 que não tinha ali, né? E aí não ia ter uma correspondência, mas agora tem. Então o menos 2A é o menos 8 terços, o menos 2B é o 2 terços e todo A ao quadrado mais B ao quadrado menos R ao quadrado é isso daqui. Então, com isso, você vai ter menos 2a igual a menos 8 terços, a igual a 4 terços. Menos 2b igual a 2 terços, vai cortar o sinal. O b vai dar menos 1 terço. E aí, finalmente, ó, a2 mais b2 menos r2 igual a 1. Fica, então, 16 nonos mais 1 nono, né? menos r2 tudo isso igual a 1. 17 nonos menos 1, isso vão dar 8 nonos. Então, o r² é igual a 8 nonos, ou seja, o raio será igual a 2 raiz de 2 sobre 3, e o centro, que é o pontinho A e B, o centro que tem essas duas coordenadas, será, então, no caso aqui, 4 terços... Com menos um terço, tá? E podemos voltar aí, joga, editor, por favor, a questão de novo na tela. Podemos ver aí de novo a questão e notar com isso que, volta para mim, que com isso você tem a letra C na prova amarela, né? É a única que corresponde a alguma coisa correta dentro daquilo que a gente achou, tá bom? Então, marca a letra C si de casa, marca a letra C si de nádegas, tá? Que você vai ter o que a gente queria. Você dá frente, printa aí, amigo. Tá? Que aí você vai ter o que você queria. Cara, essa prova, no ano que ela caiu, ela foi muito no início do ano, sabe? Isso, junho, né? Porque o edital saiu bem antes, então causou um frenesi na galera, um pânico, porque ela é tida como a prova mais difícil, Se o cara que enxerga o nicho apenas como um alfa um escola naval, que nem enxerga IME e ITA, escola naval é um, sabe, o supra-sumo do supra-sumo. E mesmo comparando a prova de matemática da escola naval, em geral é mais difícil do que a do IME, ou no mínimo é menos previsível, porque o IME tem assim, como o IME só tem o ITA e como o ITA só tem o IME, então, mas dentro de uma gama de coisas, você pegar uns 10 anos de prova... Dá para você mais ou menos moldar coisas que já podem cair, mesmo que sejam reaproveitadas lá da pré-história. A na escola naval não. Às vezes numa gama do caceta de coisas. Para eles cobrarem, eles, em vez de fazerem isso, adaptarem levemente coisas mais velhas, eles inventam coisa totalmente nova. E aí cria-se uma insegurança maior na galera. Então a gente tem que treinar. Tem que fazer prova antiga, mas também tem que fazer questões novas, não tem jeito, tá bom? Então, pessoal, ficamos por aqui nessa questão. Já já eu tô de volta, um beijo. Valeu. Fala galera, estamos aqui mais uma vez no Fabrica D para dar spots a respeito da matéria que pode cair na escola Laval e E hoje vamos de algumas dicas a respeito de limites. Para você que tá com a gente na plataforma, isso faz parte do conteúdo de revisão já para a gente fechar. Toda a parte de cálculo o que inclui limite integral e derivada para as suas duas provas EFON e Escola Naval, beleza? Bom, vamos lá então. É, é bem comum você aprender uma coisa chamada o Teorema do sanduíche, que é aquele teorema que justifica o motivo pelo qual esse limite daqui vai ser igual a um. Existem várias maneiras de você ver isso, tá? Você pode fazer por lupital, que é quando você já está aprendendo derivada você vê que quando a parada tende a dar algo que é zero sobre zero ou é infinito sobre infinito, principalmente nesses dois casos, você deriva o numerador e o denominador, os dois em separado. Deriva o numerador, é uma coisa, deriva o denominador, é outra coisa, e aí você analisa o resultado final. Se existir uma indeterminação ainda, indeterminação é o zero sobre zero ou infinito sobre infinito, você continua fazendo até que isso não ocorra mais, chegando a um valor por limite. Ou no caso especial como esse, né? Temos alguns limites em especial para saber e esse aqui é um deles, que a gente sabe que quando o ângulo é muito pequenininho, esse limite com o seno tendendo é, com o ângulo tendendo a zero, de seno sobre o próprio ângulo, vai para 1. Um. Mas aí, o que que acontece, gente? Existem outras maneiras de você ver isso, tá? É... É meio raro hoje em dia, tem que ser uma tominita muito forte. Por isso que aqui estamos, né? Ou estamos com a naval muito forte, por isso que aqui também estamos. Que dê isso? Que tipo? É qualquer qualquer função, qualquer função pode ser expandida de uma forma aproximada numa num polinômio, numa soma polinômio de termos, né? Que como estão aqui, que é o que a gente chama de fazer no caso aí série de Maclaurin e aqui no caso o seno a expressão correspondente a ele que vai dar e vai me ajudar a na mão a chegar de forma o mais próxima possível do valor real do seno é essa daqui falar que é x menos x ao cubo sobre 3 fatorial mais x a quinta sobre 5 fatorial e vai eu tinha até me fugido do nome isso é uma expansão por série de maclaurin tá e aí várias funções podem ser expandidas dessa maneira tangente por aí vai só que aqui assim eu não vou tirar o foco, eu só quero explicar isso daqui para que você saiba fazer mais rapidamente questões como essas e suas variações. Então é importante saber o quê? Que o seno tem esse jeito de escrever. O cosseno, por outro lado, enquanto o seno pega as potências ímpares, se você reparar bem, o cosseno pega as potências pares. Em ambos o sinal vai alternando, mais menos, mais menos e segue, né? E sempre tem um fatorial embaixo que é igual ao expoente de cima, né? Aqui é como se tivesse 1 um fatorial porque é x elevado a 1. Um. Aqui também é como se tivesse 1 um embaixo, porque o um zero fatorial dá 1. Um. E aqui é como se fosse x elevado a 0 sobre então zero fatorial. Tá? Então tem toda uma lógica para te ajudar a lembrar disso daqui. É, repara que em certas questões em que se faz uma aproximação muito bizarra em física, o professor costuma fazer isso na demonstração. Se você tiver lá, tendo a aula lá de fenda, fenda dupla e várias outras coisinhas, ou toda aquela demonstração de pêndulo cônico, você tem, geralmente, momentos em que ele fala, olha, gente, como o ângulo é muito, muito pequeno, eu vou falar que o seno é praticamente igual a X. Se você jogar agora na calculadora 0,0000001 radiano, você vai ver que o seno dele vai dar exatamente, ou muito aproximadamente... Esse valor, ou seja, o seno de 0,0000, não sei quanto 0,01, que já me perdi, radianos é esse, 0,00001, alguma coisa. tá? Em radianos. E tangente não é diferente, porque o que acaba acontecendo? A tangente, galera, ela é seno sobre cosseno. Então, assim, para o ângulo muito, muito pequeno mesmo, acabam que esses termos que eu tenho daqui para cá são eliminados, frente ao primeiro. Então a gente acaba falando que o seno, para um ângulo muito pequeno, ele é praticamente igual a x e o cosseno, para um ângulo um seno muito pequeno, ele é praticamente igual a 1. Há algumas situações em que a gente precisa expandir para além do primeiro termo. Quem já fez questão de campo elétrico, questões muito pesadas envolvendo o quadro pó elétrico e de pó elétrico, algumas demonstrações com isso, tá? Se você não sabe o que é isso. Tempo Fábrica D que você vai aprender nas nossas aulas. Mas tem algumas demonstrações em elétrica, por exemplo, que usam isso indo até o segundo termo, terceiro termo, por aí vai, de acordo com a necessidade. Afinal de contas, isso aqui é uma aproximação. Isso aqui não é dizer que é igual a x. Né? Então, tem horas que você vai perceber que você está exagerando no uso disso, está aproximando demais, dando um resultado que visivelmente não é compatível com o que a questão está pedindo. A gente vai ver isso daqui a, daqui a pouco. Tá? Nesse caso da tangente, como ela é seno sobre cosseno, para o ângulo pequeno tendendo a zero, acaba que isso dá x sobre 1, que é x. Então isso aqui vai para x, ou seja, o limite com x tendendo a zero de tangente sobre x vai ser igual a 1 também. É claro que, se a questão fosse se limitasse apenas isso, cara, eu não teria por que estar aqui nesse embaixo nessa discussão, concorda? Mas eu, a gente sabe que a escola naval, principalmente, pega pesado, é né, imprevisível. E aí eu tenho que saber rapidamente fazer limites como esse sem ficar parando para pensar... É, e optar, não sei o que, porque a questão provavelmente, ou muito com certeza, não vai ser só sobre isso, isso aqui vai ser um cálculozinho me churuca, vagabundão, no meio de uma questão bem maior. A menos que você dê muita sorte, mas também, amigo. Se cai um negócio assim, todo mundo vai acertar, todo mundo com potencial de passar. né? Então, a primeira aqui, o que, que acontece? A primeira é só um replay dessa dessa propriedade, você tem o seno em cima e embaixo, dá no mesmo. Sabemos então agora que eu posso simplesmente olhar e falar, ah, gente. Se eu tiver o, o x muito pequeno, o seno é praticamente o x, vai ficar x sobre x que é 1. Isso pode ser feito em outros também. Tipo, aqui, geralmente, você dava um jeito de botar um 3x embaixo, aí para começar, botava um 3 na frente, para poder de novo aparecer a propriedade que surgiu com o teorema do sanduíche. Não está errado, mas eu quero agilizar isso daqui. Como eu quero agilizar isso daqui, eu quero que você veja o quê? Que isso aqui é aproximadamente 3x sobre x vai dar 3. E assim vai, galera. Como acaba que a tangente e o seno, para um ângulo muito pequeno, são praticamente iguais ao ângulo, não sei se você percebeu isso, né? Para o ângulo absurdamente pique de tico, você tem, no caso aqui, que tanto a tangente quanto o seno. Se aproximam do valor do ângulo em radianos. Há questões em física que ele só usa isso parecido com isso. E há questão em física que ele vai até aqui. Varia muito do objetivo da, da questão. E aqui não é diferente. Então, basta trocar cada função trigonométrica pelo ângulo em si, que você vai ter o que? Vai ficar aqui 3x sobre 4x, o que vão dar 3 quartos. Tá? Então, meio que tipo assim, se for tangente de Ax sobre seno de Bx, acaba que isso dá A sobre B. Percebeu? Tá? É só pegar direto o númerozinho aqui dentro, tá? 3x, 3 sobre 1, né? Se fosse um x aqui, então vai direto também. Então é bem de boa. Agora, vamos lá. Cosseno, quando ângulo tende a zero, é aproximadamente 1, aproximadamente. Mas se eu botar isso daqui, vai ficar zero sobre zero, em determinação. Então não está uma aproximação boa. Você pode seguir dois caminhos aqui, meu querido. O primeiro é, se você está lembrando o que vem depois, você expandir até o segundo termo. Então, vou falar que o cosseno é 1 menos x2 sobre 2 fatorial. 2 fatorial é 2, né? E aí, um corta com o outro. E aí, você vai ter o que O limite com x tendendo a zero. De x2 sobre 2 dividido por x, ou seja, o um limite com x tendendo a zero de x sobre 2, o que vai dar então zero. tá? Agora o que, que acontece? Claro que há outras formas de fazer. Fiz isso aqui para abrir a sua cabeça, porque eu sei que quem é do IN e do ITA em demonstração precisa saber esse tipo de expansão por causa de algumas demonstrações em física, tá? Dado a o que eu falei, o exemplo do quadrupolo elétrico, OK? Agora, claro, usar isso aqui na prova da fundo da Escola Naval, também tá de boa, né, gente? Pelo amor de Deus. Afinal isso aqui faz parte de coisa que você vai aprender dentro da Escola Naval como você passar. Aham, tá? Agora, você pode também pegar e fazer o que, né? Um menos cosseno Eu posso pegar então ali e multiplicar em cima e embaixo por um mais cosseno. Porque quando você faz isso, você vai ter o quê? Um mais cosseno por um menos cosseno. Isso vai ser a mesma coisa que um menos cosseno ao quadrado de x, tá? E o menos cosseno ao quadrado é a mesma coisa que o seno ao quadrado. Logo, você vai ter o limite com o x tendendo a zero de seno ao quadrado sobre x vezes 1 mais cosseno. Claro, o hospital sempre seria uma outra forma de resolver, né? Como já, já discutimos aqui, é que hoje o foco é ver por esse jeito. Sempre tem mil e uma maneiras de resolver uma dada questão de matemática ou de cálculo. E aí, um desses senos que estão ali, né? O que, que é seno ao quadrado? É um seno vezes outro. Se eu enxergar o seno ao quadrado como sendo um seno vezes outro, pela expressão, né? pelo teorema fundamental, isso aqui dá um. E vamos pensar, né? com o x tendendo a zero, isso vai para zero e isso vai para 1 mais 1. Ou seja, acaba dando então 0 né? sobre 2, que é zero. Tá? Achamos a mesma coisa de antes, só que por um motivo diferente. Ok? Beleza, gente? Então, assim, você pode escolher o caminho pelo qual seguir. Há outras questões que dá para você perfeitamente fazer por esse caminho. Sai daqui da frente, você tirar o print, tá bom? Mas fica aqui a minha dica para você não perder tempo numa questão como essa, né? Então, isso poderia ser muito bem uma questão isolada, pode ser talvez uma bem fácil da prova, que aí você já tem um método bem tranquilinho. Até mesmo, sei lá, você está na dúvida se, você, se o que você fez. Tá, certo ou tá errado? Serve até para conferir na né, galera, tá bom? Então ficamos por aqui. Não esquece de passar lá no nosso site, que é o fabricad.online, e eu, Alexandre e toda a minha equipe, estaremos esperando por você. Um beijo, valeu, tchau, tchau. Bom, galera, continuando aqui a nossa revisão, vamos agora para uma questão da escola naval, que a gente vai aproveitar para fazer um bom apanhado sobre as condições para que uma função seja contínua, num dado valor de x. E, geralmente como cai sem prova, ele vai colocar uma função definida em mais de uma sentença, em mais de uma expressão, né? E aí isso pode ser também uma questão de derivada em que ele coloque a condição para a função ser derivável, que é bem similar ao que a gente vai fazer aqui, por alguns detalhes é claro, né? Então, aqui essa questão geralmente se encontra dentro de um material de limites. Para então, você que está assistindo a gente na plataforma, está dentro do material de limites da gente, OK? Para ser derivável, é claro, vai estar dentro do material de derivadas, mas aí é outra questão. Então, se liga aqui, isso é a última questão, inclusive, da nossa sequência que tem na apostila. Ele fala, então, assim: ele deu uma questão da escola naval de 2014, deu essa f que é definida em duas expressões de acordo com o x sendo menor ou maior que zero, e quer saber o valor do a sobre b, sendo que o b é f ao quadrado de zero sobre quatro. Questão simples, que também poderia cair, né? tranquilamente, mas que o pessoal erra muito, tá? Ou dá mole, não sabe como fazer. Cara, condição de continuidade num x igual a, a O que, que vai acontecer aqui? Para uma função ser contínua em x igual a, a o limite com x tendendo a a da f tem que existir. Você tem que ter a f de a existindo, ou seja, não pode ser um valor fora do domínio. E o limite e a f de a tem que se igualar, ou seja... O limite com o x tendendo a a tem que ser exatamente igual a f de a. Nota, galera, que falar que existe limite acaba impondo que, em casos como esse, eu tenho aqui o limite à esquerda. No caso do ponto em discussão é o zero, né? Ele quer saber se ela é contínua no zero ou não. No caso já afirmou que é e que é o a sobre b para isso. Então, o limite com o x tendendo a zero pela esquerda tem que ser igual ao limite com o x tendendo a zero pela direita. E é justamente com essa condição que a gente vai trabalhar, ou pelo menos começar a trabalhar, né? Porque assim, f de zero, galera, o que seria o f de zero aqui? O f do zero é o que eu tenho para quando o x é maior ou igual a zero. Igual a zero, eu posso substituir o x por zero na expressão de baixo. Ficando isso aqui, vai sumir, fica menos a sobre 2, tá? Vamos guardar isso aqui por enquanto e voltar a discussão aqui em cima. O pior problema mesmo é a parte de cima, que você pode se dar uma enrolada aqui, mas não muito, espero. Se o x tende a zero, a princípio você vai falar assim, pô, ele vai para um número muito pequenininho, o expoente vai para algo bem grande, então esse limite vai dar mais infinito, que é 1 um somado com um bilhão. Mas tem um detalhe: é isso tendendo a zero pela esquerda. Algumas pessoas às vezes ignoram esse detalhe e acabam dando mole. Se está tendendo a zero pela esquerda, é como se fosse menos um trilhão aqui embaixo, tá? Menos um trilhão, perdão. Menos 0,0000001 aqui embaixo, perdão, tá? Está a zero. E aí o que vai acontecer é o seguinte, por exemplo. Mas se eu tivesse L elevado a 1 sobre menos 2, isso seria a mesma coisa que L elevado a menos meio. E isso iria virar o quê? Ia ficar 1 sobre L elevado a meio. Correto? Para que você está me dizendo isso? Se o número que está aqui embaixo, ele tende, no caso, a zero, 1 sobre ele tende a um bilhão, um trilhão, um número absolutamente grande. Mas com menos na frente. Então, na verdade, esse é elevado a um número absurdamente grande estaria embaixo. E 1 dividido por um número muito grande tende a zero. Isso é para você entender, então, que essa partezinha daqui, para o x, no caso, tendendo a zero, pela esquerda, vai sumir e vai ficar apenas 1. Tá? E aí, com isso, você vai ter o quê? O limite com x tendendo a zero pela direita da f vai ser a mesma coisa que menos a sobre 2. Aí acabou, né? Igual às duas, que você vai ter então o quê? Que menos a sobre 2 vai ser igual a 1, ou seja, que o a será igual a menos 2. Tendo o valor do A, a questão está praticamente acabada, não né, meu querido? Porque aí você vai ter o quê? Tendo ali, no caso, o valor do A, você tem que... O B é o F de 0 sobre 4. F de 0 ao quadrado, o A sendo menos 2, deu menos menos 2 sobre 2, vai dar 1. O F de 0 é igual a 1. Então, como f de zero é igual a 1, você vai ter então 1 sobre 4 e aí o A sobre B, que ele tanto queria, vai dar menos 2 dividido por 1 quarto. Divisão né? de fração, você multiplicar pelo inverso, dá menos 8. Beleza, tá aqui então, letra E. Tá aqui o que a gente queria. Tá legal, gente? Então, você dá frente aí para você dar o print. Essa questão foi mais para revisar isso aqui mesmo. não é uma questão considerada difícil, dado, inclusive, que esse é um assunto que normalmente cai muito em prova e, normalmente, o cara que não pintou lá de paraquedas já está preparado para o aparecimento dela, com certeza. Tá bom? Um beijo. Valeu. Tchau, tchau. Fala, então, galera. Vamos agora continuar essa revisão para a Escola Naval e já que integral é um assunto que normalmente cai em ambas as provas. Tem anos que a Integral é retirada, como foi em 2021, da prova da Escola Naval, foi é retirada. Mas, no normal, ela cai. É... Para as duas provas, é bom você pensar sempre como um item presente, até que digam o contrário, ok? Então, aqui, uma, uma, uma parada importante, que, assim, geralmente, o que acontece, né? No curso presencial, é uma boa vantagem do presencial com online, galera. Porque, no curso presencial, geralmente, assim, craque cara que entra em janeiro... Nã? geralmente turma militar, é, tem uns que começam já assim, passou no novo, o cara já está lá em sala de aula. Isso não começou em embasamento, em meados de agosto, setembro, outubro, né? até novembro, mais ou menos, né? pegar aquela rebarbazinha no final do ano. Mesmo assim, como a prova da escola naval tem sido cada vez mais cedo, ele é pegado de surpresa, e aí, cara, não tem jeito. Os professores começam a serem obrigados a jogar conteúdo para terminar algo edital, e acaba que o cara vê tudo meio que marra ou menos, tá? Não estou fazendo uma crítica, mas não tem jeito. tá? Não tem tempo cabível para aquilo. Nem que o cara entupa o cara de aula no sábado e domingo, que não é o ideal. Depois vai ter que voltar no conteúdo para dar em ordem normal para as outras provas. Geralmente a turma é afro e fundo Ou seja, fica uma, uma confusão dos demônios. Então, para você que tava tá em dúvida se online é válido para você, mesmo você que faz um presencial, para você se situar e ter um timing de se organizar melhor e ter uma trilha de conhecimento para seguir melhor com a gente você vai ter tudo isso. Então tipo tem conteúdos que ficam assim totalmente sufocados no meio da matéria. Você sabe que viu integral, agora as minúcias, os detalhes, como achar uma área, como achar um volume, as várias técnicas de integral que é coisa pra caramba por partes, aprender o leibniz tudo mais, tá vendo? De repente, você estar tá escutando isso não sabe nem o que é isso para falando. Então são coisas que você no online, consegue ali é, é, selecionar o que você vai assistir e não ter esse negócio empurrado, esbaforido na pressa, que acontece no presencial quando é pego pelo edital de surpresa. Você já tinha aquele conteúdo todo dentro da plataforma, é só você ali e usar no seu horário, no contratuno do seu curso e por aí vai. Então, dá para o online conviver pacificamente com o presencial, sim. é uma ferramenta de apoio aqui quem então, está num bom presencial. Isso não tem a dúvida, tá bom? Então, vamos lá. Essa questão aqui é o seguinte, ela fala sobre a área. Só lembrando que quando eu tenho a área fechada por um gráfico de uma f de x, tá? E o eixo x entre os pontos a e b, esse é o caso mais simples de área, claro, né? Achar essa área, fazer a integral entre a e b, da função f de x, ou seja, quando eu estou fazendo isso daqui, eu estou achando a área abaixo do gráfico da f entre os pontos x igual a, a e x igual a b. Na verdade, entre os pontos a 0 e b 0. né? E x igual a, a e b não é ponto, né? O ponto médio a com zero e b com zero. Ok? E aí, com base nisso, tem uma questão aqui da Escola Naval que ele falou o quê? Joga na tela aí, gente. Você está vendo que ele está pedindo no primeiro quadrante qual é a área limitada pelas retas x sobre 9, x sobre quatro? e a hipérbole 1 sobre x, ou seja, volta para mim, ele quer isso, então, no primeiro quadrante, ok? Ele já adianta que y sub... igual a 1 sobre x a gente chama hipérbole. Muitos até agora não sabem disso ainda. y igual a 1 sobre x é a equação de dois ramos de hipérbole rotacionados, ou seja, em vez de ter aquele hipérbole que é assim, ou aquelas duas desse jeito ou assim, você vai ter, no caso uma que está o quê, uma num quadrante e outra no quadrante oposto. No caso aqui seria o um primeiro e o um terceiro quando eu tiver um x e y positivos ou x e y de mesmo sinal na verdade. Mas como ele fala que é o primeiro quadrante só que ele quer, eu nem desenhei qual que vai ser a área que você vai ter lá no terceiro quadrante que não interessa, tá? Ele quer no primeiro quadrante, então só importa esse ramo de parábola, área delimitada por ela e por essas duas retas. É aconselhável fazer o desenho? Aconselhável, ou não, irmão. É essencial. Sem o desenho você não vai entender nunca o que está acontecendo aqui. Você tem que tomar cuidado para não fazer o esboço também todo cagado de qualquer maneira, que você tem o x sobre 9, bom, dividir por 9 dá um valor menor do que dividir por 4. Ou seja, esse 1 quarto é um valor maior do que o nono, essa reta daqui é mais inclinada, está acima da reta do x sobre 9. E fazendo a interseção da hipérbole com essas duas retas, eu já tenho os pontos limítrofes que serão usados para fazer a integral. Porque, repara bem, existe uma primeira área aqui, que eu vou chamar de área 1, que seria a área entre as duas retas. Mas quando chega aqui, essa outra área, que eu vou chamar de área 2. Aí, ela já é a área entre uma reta e a hipérbole. São casos completamente diferentes, tá? Então, eu tenho que, no caso, que dividir aqui o meu raciocínio numa área número 1 e numa área número 2. Agora, quem é a área 1 e quem é a área 2? Quem são esses dois pontinhos aqui? São as interseções de x sobre 4 com a hipérbole e de x sobre 9 com a hipérbole. Então, o primeiro ponto, que vai ser esse daqui, que eu vou chamar de ponto A, e aqui de ponto B, a gente vai ter o quê? X sobre 4 igual a onda hipérbole multiplica cruzado, fica X ao quadrado igual a 4, fica X igual a 2. Ok? Já aqui, ponto B. X sobre 9 Igualando com a hipérbole, fica x ao quadrado igual a 9, fica x igual a 3, então os pontos são aqui realmente o 2 e o 3. Então o que, que vai acontecer? Uma área vai ser a integral entre 0 e 2. Dessa reta menos essa é sempre o que? Uma menos a outra, né? É como se eu estivesse fazendo toda a área abaixo da reta x sobre 4 menos toda a área abaixo da reta x sobre 9, o que, no final das contas, é o mesmo que botar aqui dentro uma função menos a outra, uma f menos uma g, vamos assim dizer. E a outra integral vai ser entre 2 e 3 do que eu tenho. Né? Aí primeiro é de cima, que é a hipérbole 1 sobre x, menos a de baixo, que é x sobre 9, tudo isso. DX tá aí pronto, queridos. O que, que vai acontecer aqui? A área número 1, um, vamos lá. Se eu aqui trabalho aqui dentro, vai ficar 9 menos 4, 5, 5x sobre, no caso, 36, tá? Vocês vão ter então 5x sobre 36, ok? Entre 0 e 2, tá? dx, aí como é que se tira isso daqui? Posso botar o 5 sobre 36 do lado de fora, né? Integral entre 0 e 2 de x dx, ou seja, vai virar soma um expoente, repete o resultado que é 2 embaixo, 5 sobre 36, x ao quadrado sobre 2, né? Com x variando entre 2 e 0, vai ficar para x igual a 0, dá 0, Para x igual a 2 vai ficar 2 ao quadrado, 4 sobre 2, 2 vezes 5 sobre 36, 5 sobre 18. Ok, é o que você obtém botando 2 aqui dentro menos o que você obtém botando 0 aqui dentro. Já a área 2 vai ser o quê? A integral entre 2 e 3 de 1 sobre x dx, se eu quiser, eu posso separar assim. Menos a integral entre 2 e 3 de x sobre 9 dx. Tá? Bom, 1 sobre x dx isso daria o log neperiano do módulo do x, só que o módulo não preciso botar aqui, o x está entre 2 e 3, né? Então o que é positivo, não tem problema. E aqui ficaria x ao quadrado sobre 18. 2 vai é multiplicar o 9 de baixo. Aí o que, que vai acontecer, galera? Com isso você vai ter o seguinte, ó. Estamos quase no final. Da área 2, aquela primeira parte ali, vai dar então o quê? Se vai ter então ln de 3. Menos ln de 2. Olhando nas opções, quem tá com o material aí na plataforma da gente, tá vendo que tem um ln de 1,5. Porque provavelmente, né? certamente, aliás. Ele botou um log só, dividindo esse 3 por esse 2. E no outro você vai ter o quê? 3 ao quadrado, 9. Menos 2 ao quadrado, 4. Isso vai dar, então, ln de 3 sobre 2, menos 5, 18 atos. Vai dar, então, ln de 1,5 menos 5 sobre 18, tá? Mas isso é só a área 2, uhum. né? Só que aí a área total é somar a laranja com a verde. Ou seja, é você pegar e você somar algo que tem 5 um sobre 18 com algo que tem o um menos 5 sobre 18, eles vão se cortar. E no final, então, você vai ter que a área total que eu quero é a área 1 um com a área 2, o que vai dar o log neperiano de um e-mail, tá? Porque isso vai cortar com isso, só vai sobrar então a parte do logaritmo, beleza, galera? O que a gente tá vendo aí que vai dar no final a letra B. Você da frente, dá o seu print aí e a gente já já tá de volta. Se você não é nosso aluno, ficamos por aqui. Se você quer ser nosso aluno, passa lá em fábrica usa o cupom militares para desconto e estaremos te esperando para ter. A preparação mais completa que você precisa numa plataforma totalmente tecnológica e própria nossa para você se dar muito bem nas provas da EFON e da Escola Naval, tá bom? Um beijo, valeu, tchau, tchau. Fala galera, estamos aqui hoje mais uma vez no Fabricadeira e hoje vamos para a parte de cálculo que é justamente a pedra no sapato de muita gente para quem quer se preparar, principalmente para o EFOM e para a escola naval, já pensando na próxima prova. Afinal de contas, você sabe que preparação para vestibular militar é bem diferente, o concurso militar é bem diferente do que vestibular normal civil. Ou seja, a galera faz a prova, toma bomba, vai lá, dá alguma coisa errado, ele não passa. No dia seguinte, meu irmão, dia seguinte tem gente que já está estudando. Tem gente que lá 24 horas para dar uma descansada, dar uma relaxada, mas tem gente que passou esse dia, passar essas 24 horas, o cara já está lá novamente estudando para a próxima prova. E é assim que você deve ser, ok? Seja se você veio de colégio público, seja se você ainda está no primeiro ou segundo ano do ensino médio, você tem que ser um vencedor. Então vamos lá. Vamos pegar agora aqui questões que vão juntar coisas que eu já falei para você que é nosso aluno plano. Você já foi vendo lá as pinceladas que eu fui dando. Para chegar finalmente no ápice, que são questões como essa. Ok, então o que ele fala aí? Joga na tela, gente. Ele fala então o seguinte: questão que foi questão da escola naval, mas mesmo sendo da escola naval, a escola irmã, pelo menos da preparação para cálculo, é. F1. Então serve também para você que quer a prova de fon. O ângulo que é a reta normal a curva C definida por f de x igual a x elevado a x-1. No ponto P22, faz com a reta R3x mais 2y5 igual a zero é. Bom, quando você olha para as opções, você percebe aí na tela que elas são muito parecidas. Então, assim, além da questão ser difícil, que você vai perceber que se não tomar cuidado aqui você pode se embolar bastante, é uma questão. tem piores, mas ela, é dif... ela não é fácil. E Você se der uma rápida olhada nas opções, você pode ter acertado a questão e acabar marcando a opção incorreta, porque elas estão muito, muito parecidas mesmo. Volta aí para mim. Beleza, então vamos lá, né? Com essa parte de marcar a opção, vamos vou me preocupar no final. Então, resumidamente, ele quer o ângulo entre a reta normal... Reta normal é o quê, galera? Você acha a reta tangente é uma curva. A reta que é perpendicular à reta tangente, que faz 90 graus com a reta tangente, é que é a reta normal. Isso já foi visto antes, tá? E aí, ele quer a reta normal, a curva f de x, igual a x elevado a x menos 1, no ponto P22, e uma reta R, que é 3x mais 2y menos 5, igual a zero. Bom, ângulo entre retas, lá na aula básica, que você vê a parte básica de reta em geometria analítica, você conhece uma fórmula para achar a tangente do ângulo entre duas retas, que depende dos coeficientes angulares das mesmas. Só que o problema que é aqui é o seguinte: para chegar no coeficiente angular da reta tangente ou da reta normal, um aviso gente, para você chegar no coeficiente angular da reta normal, eu preciso do coeficiente angular da reta, da reta tangente, porque uma é perpendicular à outra. Eu vou usar aquela condição de perpendicularidade entre retas. Então, eu tenho que achar primeiro o coeficiente angular da reta tangente. Não precisa achar a reta inteira, que só importa aqui qual é o coeficiente angular. Não importa qual é a a equação da reta normal. Eu só preciso do M. Aquele cara na frente do X. Eu só preciso desse M. Bom, aí como é que eu acho isso? Quando tem uma curva que não é uma cônica, quando é uma cônica, tem um bisu que a gente dá aqui, que a gente resolve a parada em quase uma linha, ou praticamente uma linha. Mas não é isso. Se você não sabe que bizu é esse, torne-se a um do Fabrica D. vá lá em www.fabricade.online e use o cupom Militarista para 10% de desconto. Em qualquer plano, seja SpaceX ou imita. Então voltando aqui, você vai ter o quê? Se eu quero um ângulo entre a normal a curva f de x igual a x elevado a x menos 1 no ponto P22 e a reta R3x mais 2y5 menos 5 igual a zero, o que, que vai acontecer aqui? tá? Vai acontecer aqui o seguinte: você vai pegar essa curva e nela você vai fazer o quê? Bom, primeiro você vai derivar, né? Aí que tá. Como é que se deriva quando eu tenho aqui uma função que é x elevado a x menos 1? Ah, eu vou jogar para frente, fazer o peteleco e diminuir um o expoente. Tá maluco? Isso é derivada de polinômio. Polinômio é x elevado a um número, não a outra função. Ah, então eu vou fazer aquela parada que nem o a elevado a x, né? Que você deriva fica o a elevado a x pelo ln de a. Não, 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 de novo. Isso só vale quando aqui embaixo é um número e aqui é uma função. O que eu faço, então? Quando você tem função elevada a função, você primeiro vai ter que dar um jeito, antes de você criar a derivada, de você escrever isso aqui de outra maneira. tá? Então, tipo, segura aí a onda. Então, antes de você pegar aqui e você efetivamente derivar, você vai ter que fazer um truquezinho que é o seguinte. Você vai ter que puxar esse expoente para baixo. Você vai tacar log neperiano em ambos os lados. E aí joga o x menos 1 para frente. Vai ficar log neperiano de f de x é igual a x menos 1 pelo log neperiano de x. tá? Então quando você chega nessa parte, aí sim que você pega e deriva ambos os lados. Aí vamos lembrar. Como é que é a derivada de função, no caso aqui, log de galera? É 1 sobre a função pela derivada da função. Então, você vai ter, então, aqui, 1 sobre f por f' de x. E aqui, o que eu vou ter é a derivada do produto. Mantenho o primeiro, derivo o segundo, derivada de log de é 1 sobre x, ou deriva o primeiro e mantém o segundo. Derivada de x menos 1 é 1, né? Porque o 1 menos 1 vira 0, e o do x fica 1 mesmo. Ok, Google, só que aí você tem que terminar de derivar isolando a f', que é passar a própria f original para o outro lado. Então você vai pegar essa f daqui... E o que, que você vai ter, ó? Fica que f é igual a f de x vezes x menos 1 sobre x mais log neperiano de x, tá? Bom, beleza. Tem isso aqui agora. Tendo então isso daqui, meu querido, o que, que você vai pegar e você vai fazer, né? PH aqui e aí, ó, vamos fazer assim. O f' por enquanto, ele não representa ainda a derivada. Aliás, falta até substituir esse x elevado a x menos 1 ali, né? Vai que a questão, por exemplo, fosse apenas derive x elevado a x menos 1. É uma boa questão. E já ficaria com o um resultado que muitos não saberiam fazer, tá? Então, aqui está f' de x. Criei isso daqui. O coeficiente angular da reta tangente, primeiro vem a reta tangente, lembra? É você pegar o ponto, as coordenadas do ponto de tangência. Ah, mas eu só preciso do x. Nesse caso, tá? E não tem obrigatoriedade desse cara ser igual a esse, não. Já tem uns malucos aí que não sabem a matéria e vão perguntar isso. Você tem que ser sempre com o um ponto onde o x é igual a y? Claro que não, né, gente? Pelo então, amor de Deus. É qualquer ponto. E aí você vai pegar ali o x e ou o y e substituir. É que o que acontece é que quando algumas equações têm o coeficiente angular encontrado por meio de uma coisa chamada derivada implícita. Na derivação implícita, você fica muitas vezes com o próprio coeficiente angular, ou f', linha que vai dar origem ao coeficiente angular, em função tanto do x quanto do y no ponto de tangência, que não é o caso aqui. Exceto se eu tivesse chamado isso aqui de y mesmo, né? Isso aqui não deixa de ser o y original, que seria igual a 2, no caso, caso eu tivesse deixado assim, sem trocar por essa expressão. Mas eu tenho ali, então beleza. Então, o x do ponto de tangência, ele vale 2. E aí você vai ter o quê, né? Você vai pegar aqui. E aí você vai ter 2 elevado a 2 menos 1 vezes 2 menos 1 sobre 2 mais log neperiano de 2. Tá? Então o n da reta tangente... Ele vai ser, então, aqui, 2 vezes 1 um meio mais log neperiano de 2, tá? Aí, acabou, né, galera? Você multiplica aqui dentro, tá? Faz aqui distributiva. E aí, você vai ter o um coeficiente de que vai ser o quê? 1... Um, mais 2 log de 2. Tá? Então tá aqui o que a gente queria. Poderia jogar aqui para dentro, mas se você observar as opções a marcar, você percebe que todas estão em função do log dependendo de 2 mesmo. Ele não jogou o 2 para dentro, ficam 2 ao quadrado. Então vamos deixar assim. Feito isso, eu não ainda encontrei o coeficiente angular do qual eu preciso. Lembre-se que reta tangente e reta normal, e o que ele quer? É a reta normal essa curva. Isso passa batido muitas vezes numa questão. Você tem então no caso aqui que eu vou apagar, hein? Deixa as informações da questão aqui, mas eu vou apagar. Que a reta normal e a reta tangente elas são perpendiculares. Tá? Então, você vai ter o quê? O produto de coeficientes angulares de retas perpendiculares vale menos 1. Então, se eu fizer o m da reta tangente pelo m da normal, isso dá menos 1. Então, o m da normal é sempre menos 1 sobre o m da reta tangente, beleza? Então, m da normal aqui vai dar menos 1. Sobre 1 mais 2 ln de 2. Pronto. Tendo isso daqui, eu já tenho como agora partir para achar o ângulo entre as duas retas. Só que o problema é que nas opções, todas elas estão com o cosseno do ângulo. E a fórmula que a gente vê na aula de. No caso, é a segunda aula aqui no nosso site. Você aprende de uma forma com a tangente. Então, ainda vou ter que contornar esse problema. Mas segura aí a onda. Então, a fórmula da tangente do ângulo entre duas retas, para quem não lembra, é o m em módulo da, de uma reta menos o um m da outra sobre um mais o um m de uma reta pelo m da outra. Tá? Então, beleza. Você vai ter o quê aqui? Você pega aqui, ó. E aí você tem o seguinte, né? Você vai pegar aqui. E aí, pronto. Pega e substitui, tá? Repara que na reta R ali, ó, você tem o quê? 3x mais 2y menos 5 igual a zero. Tá? Ou seja, boto o y em evidência. Fica 2y igual a menos 3x mais 5. Ou. Y igual a menos 3 meios de x mais 5 meios. Beleza. Tá? Então, m da reta r é o coeficiente angular na frente do x. Isso vai dar menos 3 sobre 2. Beleza, chegamos até aqui. Aí, no caso, os m1 e 2 que eu vou usar são esses dois aqui, né? O menos 3 meios essa maravilhosa expressão. Então, a tangente do θ é, meu amigo. Passar não é fácil, não. Você vai ter o quê? Vai ficar então aqui, abre o módulo. Se prepara para agora tomar cuidado para não errar a conta besta. Então, você vai ter... A ordem importa, tá? A qual ordem é mais correta aqui, mestre, você colocar isso menos isso, ou isso menos aquilo. Então, não faz. Isso aí não vai resultar em diferença nenhuma, inclusive, por isso que tem um módulo. Justamente por isso que a expressão tem um módulo. Até porque, quando você tem duas retas concorrentes, por exemplo, o ângulo entre elas pode ser... Você tem um ângulo agudo e tem um ângulo que é maior do que 90, que é obtuso. Por convenção, para não dar confusão... Por convenção, o ângulo entre duas retas é sempre um ângulo agudo que a enxerga entre elas. Então, o módulo, isso já é explicado nessa aula que a gente dá isso, ele, no caso aqui, é colocado para forçar a tangente a dar um valor positivo, que é justamente a tangente de um ângulo agudo. Tá? Então, vamos lá. Vou escolher fazer isso menos isso aqui dentro, tá? mas tanto faz. Whatever. Então, vai ficar menos 1 sobre 1 mais 2Ln de 2. Menos menos vai ficar mais 3 meios sobre 1 mais o produto disso por isso, menos com menos dá mais duas vezes isso vai ficar 2 mais 4 ln de 2. tá? Bom, aí vamos lá, né? Repara que esse 2 mais 4 ln de 2. Ele é o denominador comum do, de quando eu ajeitar aqui embaixo e também vai ser aqui. Porque aqui quem que vai ser o produto, né? O produto dos termos, o produto aqui dos denominadores, que é o denominador comum entre as duas frações, é justamente 2 mais 4ln de 2 que também tem aqui embaixo. Então você vai pegar aqui. tira o MMC entre eles, né? E você vai ter o quê? Ó? Isso vai subir, produto misto, né? E pronto, galera. O que, que acontece aqui? Tá? O 2 vai subir multiplicando menos 1. O 1 mais 2 log de 2 vai subir multiplicando 3. E vai ficar isso vezes 1 mais 3 aqui em cima. E aí, o que, que vai acontecer? Você, no final das contas. Você vai ter ali, menos 2, mais 3, mais 6 log de 2, sobre 2 mais 4 ln é de 2, no outro você vai ter 2 com 3, 5, Mais 4Ln de 2 sobre 2 mais 4Ln de 2, tá? E aí você vai cortar aqui, né? Cortei aqui. E aí a tangente do θ, ela em módulo vai sair. 6Ln de 2, 3 com menos 2, mais 1. Sobre 5. Mais 4 ln de 2, tá? Então, chegamos aqui. Chegando aqui, irmão, aí o que, que você vai ter? Você vai ter que agora dar o seu jeito de, da tangente, chegar no cosseno. Existem várias alternativas. Tem aquele massa do triângulo que você finge que a parte de cima é o cateto oposto e o de baixo é adjacente, você constrói um triângulo retângulo, né? E acha a hipotenusa e dali as cosseno. É um caminho. A outra é usar uma relação secundária que é visto também numa das primeiras aulas de trigonometria da gente. Que é você pegar e fazer o um quê? Você tem no caso aqui. O seguinte, tá? Você tem que. Pega aqui, né? E aí fica. Não sei se você está lembrado que a gente tem que 1 mais tangente ao quadrado é a mesma coisa que a secante ao quadrado. E secante ao quadrado, por sua vez, é inverso do cosseno. Achada secante é só inverter a fração a qual eu cheguei para chegar no cosseno. Aí é tranquilo. Mas aí o que você vai ter? Tá? Você vai ter que um mais. Vamos lá. Se ele vai isso aqui ao quadrado, o módulo some, vai ficar o que em cima? quadrado do primeiro 36 ln ao quadrado de 2 mais 2 vezes o primeiro pelo segundo 12 vezes 1 um, mais quadrado do segundo embaixo quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo 10 vezes 4 40 Mais o quadrado segundo 16 n ao quadrado de dois, né? Tudo isso tendo que dar a secante ao quadrado ali do teta. Aí pronto. Você vai pegar no caso aqui. isso vai ter o quê? 16 com 36, 52. 40 com 12, 52. 25 mais 1, um, 26. Embaixo. É, pelas opções que a gente tem, a gente vai abrir o denominador que tem aqui... Só para juntar com o numerador, dá o resultado que anotei. Mas na verdade agora seria melhor que eu retornasse a ele sem elevar ao quadrado. Botasse 5 mais 4 ln de 2 mesmo ao quadrado. Senão a gente vai ter problemas para chegar na resposta, tá? Que inclusive é bom você já na hora, quando está fazendo uma questão assim, já ir mais ou menos sacando qual é a cara das opções para você marcar. Para você perceber de que jeito que ele armou a conta, que tem diferentes maneiras, para já se aproximar do jeito dele, para não ter que ficar mudando a expressão e manipulando ela aos 45 do segundo tempo. Você pode achar uma expressão correta, mas que não está muito bem igualzinho ao jeito que ele escolheu representá-la. Tá? Então eu vou colocar aqui o um 13 em evidência, que dá para colocar em todo mundo. Repara que tem um 13 em todas as opções que ele te deu. 3 vezes 4, 52, né? Então, tá tudo bem. Mais 4 log de 2, mais 2. Sobre, no caso aqui, 5 mais 4 ln de 2 ao quadrado, que é a mesma coisa que a secante ao quadrado. Bom, aí, meu querido, você vai tirar a raiz dessa galera. Tirar a raiz é a mesma coisa que você pegar e você levar meio, tá? Você vai levar meio, então, aqui. E aí você vai ter o que? Secante de teta. tá? Vai ficar então aqui 13 vezes 4 ln ao quadrado de 2 mais 4 n de 2 mais 2, isso tudo elevado a meio sobre tá 5 mais 4 ln de 2. Bom, só que, isso é secante, eu tenho que criar o cosseno. O cosseno é o inverso disso. Então, meu irmão, você vai ter que pegar e fazer o quê? Inverter isso. O cosseno seria ficar 5 mais 4 ln de 2 sobre 13. Agora, muito cuidado com o posicionamento desses parênteses. Reparar que aqui toda essa expressão, incluindo o 3, está elevada a meio. O mesmo continuará aqui embaixo. Mais, mais, mais. Ele pegou e não escreveu isso dessa maneira. Ele carregou isso para cima. tá? E para eu carregar isso para cima, eu tenho que pegar aí algo que está elevado a meio. E como subir, vai ficar elevado a menos meio. E aí, sim, fechou, tá? Eu vou até apagar aqui. Espero que você já tenha printado, que eu vou precisar esse espaço, não vai nem caber, tá? Então, ó, você no final vai ter o quê? Você no final vai ter que o cosseno de teta ele será igual a 5... Vou botar mais para cá ainda. Eu quero que fique bem clara para você a resposta para você marcar a opção correta. Então, o cosseno de teta ele vai dar 5 mais 4 é ln de 2, vezes 13, vezes 4 é ln ao quadrado de 2, mais 4 é ln de 2 mais 2, tudo isso elevado a menos meio, tá? Bom, porém, whatever, quando você acha um cosseno que dá é um valor como esse, né? Que não é um cosseno igual a meio, né? A questão poderia cair no Enem, né? Tô brincando. Tô escroto agora. Como? É, você, repara aqui. Você tem o seguinte, tá? Você tem, no caso aqui, que o θ vai ser o arco cosseno disso. Ok? Então, o θ, no caso aqui, ele vai ser o arco cosseno. Aí, para ficar tudo... Referenciado no ar não vou ter que botar mais um parênteses. Então vai ter um parênteses que vai conter tudo isso daqui. O parênteses do 5 mais 4 ln de 2, vezes o parênteses dessa expressão do lado. Parece até sacanagem estar tá discutindo isso numa questão de tão alto nível, para no final ficar se preocupando com parênteses. Né? Mas, infelizmente,. Fizeram isso nessa questão, tá? Se você não prestasse atenção nisso daqui, você errava essa porcaria bem no final. E agora, joga na tela de novo a questão mais uma vez. Vê aí qual é a opção para marcar, tá? Eu vou olhar junto contigo. Nessa versão da questão, né, que eu estou te mostrando, a gente tem aí que é a opção correta... Olha direito, olha direito, porque senão, meu amigo, você vai perceber, ó a letra A tem um menos, não, a letra a não, a letra B tem um menos, onde não devia, a letra C tem um menos, onde não devia, aí as outras três que sobram são muito parecidas. Inclusive, a parte do 5 mais 4 log de 2 não serve para você eliminar nada, né? Ela aparece em todos. Então, se o cara não encontra isso aí ao longo da questão, já fica desesperado. É, tudo somando mais e o menos meio no lugar correto, que é no, no último, quer dizer, não é no parênteses de fora, é no último parênteses, antes de você fechar a expressão de vez. É na letra D de dado, repara só aí na tela. tá Então volta para mim. Então letra D de dado é a opção correta, gente. Pois é. Então vamos lá, ver se você recapitula aí. Isso foi uma questão da escola naval, uma questão muito boa, que pega vários detalhes que a gente viu, tanto em geometria analítica quanto em trigonometria. Isso é uma questão da escola naval que também pode ser uma questão de fom, quem sabe, tá bom? A gente sabe que tem, sempre tem essa troca de questões antigas de uma prova sendo usadas em questões novas da outra prova e assim vai, beleza? Então, pessoal, não esquece, se você quer saber fazer questões como essa, você vai passar lá no site do Online, vai no carrinho de compras, usar o cupom Militares, aulas de todas as matérias com a minha equipe, onde você tem correção de redação. Tem simulados, tem lista de exercícios, tem o Tirar Dúvidas, o grupo de Telegram e muito, muito mais para você. Para quem quer imita, nós temos também aulas para a segunda fase que contemplam também a redação em inglês com modelo de redação, em inglês para você enviar e serem corrigidos. Isso é uma novidade da gente, que a gente colocou agora esse ano. Quem já é nosso aluno já vai usufruir disso. Quem entrar para o plano também vai usufruir disso. O plano consiste em você comprar aí a partir daquela data da sua compra. Você tem um ano para usá-lo, ou se for a versão de dois anos, você tem dois anos. Por que dois anos? Porque sabemos que isso é um investimento de vida. Não é pro cara que vai lá passar e fica lá, largadão, tirando nota baixa em matéria, pro cara que quer um futuro, desde cedo já tem um futuro, já tem o seu traçado de vida muito bem determinado. É pro cara que já sabe o que quer da vida. E aí, como é investimento, muita gente quer, a concorrência é altíssima, o nível dos candidatos é forte e você também precisa se tornar um desses caras para poder entrar para o pário para quem sabe conseguir uma vaga dessas. Então, aqui no Fabricadê, você tem questões que pegam desde a base. A gente base também não é ensinar um mais um pelo amor de Deus. Aí você não tem aptidão para fazer prova para a nem escola naval é fome, né? Tem um mínimo do mínimo aceitável dentro do razoável aí. Mas começa da base, aquelas aulas mais a nível de vestibular normal, para depois entrar né, na nível militar, tipo um EA uma um manhã da vida e vai subindo até chegar no nível que você quer e pega coisas também de nível acima, com certeza, tá? Quem acompanha a nossa área aberta do YouTube sabe perfeitamente do que eu estou falando em ambos os casos, tanto da base quanto da aprofundada. Beleza? Valeu? Então, me despeço por aqui. Tenha uma ótima noite, manhã, tarde de estudos. Beijo grande. Valeu. Tchau, tchau, galera. Fiquem com Deus.